Tá? R$300 já. Não, 496,400. Se eu entregar um espelho dessa 13, vou pegar o espelho, você ficar colado por 13, fica à vontade. Fica assim, muita X, tá? Se entregar esse espelho aí, eu vou precisar ser muita X. Olha isso. Ai. Vamos entrar de novo aí pela porta. Vocês pegaram aí, pegou esse. Quem pegou aí? Quem pegou mais? Pegou esse viu? Quem pegou pode pegar a alma, né? Não quer pegar na rua, né? Ó, garantido aí, R$550.